sou de Trancoso, Porto Seguro. Comecei a estudar violino no Neujibá, com parceria com o Instituto Trancoso. Estudo há mais de 10 anos já. Meu primeiro contato foi assistindo a orquestra do Neujibá na quadra da escola lá em Trancoso. É, eles foram tocar, fizeram a abertura de algum evento e eu gostei muito, assim, muito. E minha mãe, ela me incentivou a entrar em todos os projetos que tinha na escola. Mas a orquestra foi o que me chamou mais a atenção. O Prelúdio eu conheci em 2019, quando eu vim para São Paulo e alguns amigos estavam prestando. Ah, estudar na Hungria é um caminho que algumas pessoas que eu conheço fizeram e hoje estão nos melhores lugares do Brasil e fora também. Então, ganhar o Prelúdio vai ser gratificante, mas abrir muitas portas para o meio profissional. Hoje ele escolheu tocar as Áreas Ciganas do compositor Pablo de Sarasate. Com vocês, no palco do Prelúdio, Edivonei Gonçalves. Thank you.
Thank you.